Bom dia, galera. Domingão, academias fechadas, mas a gente não pode deixar de focar, né? Pra quem já foi gordinho sabe o quanto é difícil, né? A gente deixar o metabolismo acelerado, sempre em aceleração metabólica. E aí eu tô meio fadigada, porque a gente já tá há 25 minutos aqui na escadaria. Mas é isso aí. Gordinho, gordinhas, pessoas que têm um objetivo na vida aí de redução, ou mesmo melhorar o shape, né? Sempre tá buscando uma evolução. Essa escadaria muito monstra, um aeróbico bem intenso. Vamos bater hoje a casa dos 45 a 50 na escada, sobe e desce, certo? Dentro do seu tempo, dentro da sua velocidade, dentro dos seus limites, né? O que eu quero dizer é que tô muito longe de realmente chegar na onde eu quero. Meu corpo tá muito longe, a minha rotina é muito difícil. E casar, treinos, às vezes eu faço 20 minutos de manhã, às vezes 30 à noite, às vezes eu não consigo treinar todos os dias, mas assim, sempre mantenha o foco, né? Sempre tente bolar estratégias para que você realmente não pule os seus treinos. E academia fechada, vá, procure uma escada, procure uma pista de corrida, procure o que realmente vai fazer com que seu metabolismo continue acelerado mesmo no dia de folga, tá bom? Extremamente ofegante. Essa escada ela é muito alta, uma amplitude muito alta. Dá uma olhada, ela chega a atravessar 3 cruzamentos aí. Nós estamos nessa, estamos na pegada. Mantenha o foco, mantenha o treino, mantenha a dieta, mantenha sua mente sempre em função ao que você quer. Sempre é um bem maior, beleza? Meu recado aí de domingão pra vocês, aeróbico. Aeróbico, não deixa o corpo parar. Fechou, galera?